daarin gaat mooi is. Zoals al die zijn, zo'n vocal obscurus. En we gaan op ons eens naar de strokes. Peace. Vai-te embora! Não! Salto mais perigoso da minha vida. Eu gosto de morangos. Ah! Eu consigo! Não, não consigo! Eu tenho que conseguir! Fica em cima de mim, caralho! Cala-te! Anda, Treinador. Pode. Não.